isso? Jesus amado. Meu Deus! Fala galera medonha, bem-vindos ao meu canal e mais um vídeo sobre Náutica. Então a gente tem a nossa base, vou mostrar pra vocês, fiz um pouquinho de progresso aí. Colocamos aqui alguns armários, os armários são excelentes, vários slots aqui, então espaço não vai ser um problema. Eu queria saber se tem como aumentar nossa bag, mas eu creio que não. E o que que eu fiz aqui? Então tem minhas escadinhas e aqui eu tô colocando, fiz uma coisa pra fazer café, vai entender, mas me dá água, me hidrata. E eu coloquei aqui meu fabricador, coloquei o rádio e coloquei aqui o gerador de kit médico. Então tá bom, acho que a gente tem uma base aqui definitiva, né? Pelo menos assim estamos aproximando disso. Certo, certo. Então vamos lá, vamos clicar no rádio aqui e ver o que que vai acontecer. This is Altera HQ. This may be your only communications window. We can't send a rescue ship all the way out there. So Aurora, you're just gonna have to meet us halfway. We've uploaded blueprints to the ship's computer. Eu vou ter que me encontrar com o resgate no meio do caminho. Eu vou ter que fazer algum tipo de foguete então. Ok, os caras estão confusos lá. Eles estão dizendo então que vai ter esse resgate, que eu tenho que encontrar ele no meio do caminho. Aposentos do Capitão Terminal de Alta Segurança. Tá bom, não entendi nada aqui. Vamos dar uma olhada o que que... O que que aconteceu aqui. Ok, aqui beleza. Ele só me deu aqui, ó, é a fala, na verdade, dados baixados. Códigos e pistas. Aposentos do Capitão, Terminal de Alta Segurança. Antes de perder a comunicação com o QG, digamos assim, da Alterra, ele mandou uma série de blueprints pro computador da Aurora. Tem um terminal lá de alta segurança que fica atrás de uma baía, Prawn Bay, enfim, não sei. Ok, e tem um código, 2679. Tá, então provavelmente eu vou ter que voltar pra Aurora. Porém, teve um inscrito que me falou nos comentários que lá eu só consigo avançar com laser. E eu realmente não consegui fazer muita coisa. Logo eu preciso daquela minha arma laser, só que falta algo. Vamos dar uma olhada. Deixa eu ver uma coisa aqui. Apareceu uma blueprint ou alguma coisa? Não, nada. Na verdade não é nem blueprint, apareceu alguma... O que temos aqui? Fragmento da sala de scanner. Boa, vou completar. Eu nem sei pra que serve isso aqui. Sala de scanner, vou ler depois pra que serve. Ah, vamos ler agora, vai. Cadê aqui? Sala de scanner. Aquário. Caraca, onde é que deve ser, hein? Caramba. Colchão, palma. É. Estações do habitat. Aqui, vamos ver uma coisa. Sala do scanner, aqui. Sala do scanner é um. Droga, peraí, quem tá me atacando? Alguém tá me atacando. Não sei quem. Eu não deveria ficar parado no meio do mar com um monte de predador, né? Eu creio que não é uma coisa muito inteligente, mas vamos lá. Faz scanners em 3D. Ok, pode identificar os materiais. Ah, ele escaneia uma área em 500 metros. Entendi. Aparentemente, isso aqui, ele vai escanear ao redor. Interessante. Interessante, tá. Vamos ver aqui se eu encontro mais alguma coisa de útil. Preciso achar urgente, então... Caramba, lá embaixo tem alguma coisa sinistra. Muito sinistra. Vou lá, certeza que eu vou lá. Tô começando a ficar corajoso, né? Ou seja, eu vou morrer. Tá, é pra lá, né? Beleza, vamos lá, vamos mergulhar. Eu vi uma caverna. Lembrando que eu tenho que fazer o C-Mod. Eu tenho que ver depois como é que fazer. Eu acho que eu tenho que fazer algum tipo de construção diferente. Que isso, um coral gigante? Tá. Tá, eu sei que eu tô entrando aqui, né? Tô entrando. Ah, aqui eu já tive aqui, na verdade. Mas peraí, tem coisas lá embaixo. Ok, tem tipo uma construção aqui. Tá, tá bem difícil, na verdade. Vai pra aí. Opa, tem uma base aqui. Entra aqui, entra aqui, entra aqui. Entra aqui. Vamos, campeão. Não, ele não tá entrando, porque... Entra, campeão. Não, não é, não é escotilha. Precisa chamar escotilha. Ah, olha só. Ah, caramba. Isso aqui não, não, isso aqui dá poison. Peraí, peraí. Eu precisava de um oxigênio maroto, não tem? Não.
Mas tem coisas muito boas aqui. Peraí, peraí, peraí. Vou morrer, vou morrer. Sobe, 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 sobe. Eu vou morrer, caramba, eu vou morrer. Vambora. Só sobe. Mas que interessante, tem uma base. Teve uma quest, teve um pod que eu achei. Que ele me falava, ah, vai perto, tem um sistema de cavernas. E eu cheguei num lugar muito parecido. Vamos, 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 vamos. Vai, turbo, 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 turbo. Vambora, bora, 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 bora. Tá ficando tudo preto. Ai, caramba. Vai. Nossa. Meu cara agonizou aqui. Beleza, vambora. Vambora, vambora. Vamos entrar aqui, vamos direto lá. A ideia é escanear alguma coisa. Se eu conseguir escanear lá, pode ser vitória, hein? Ou a morte, mas a gente vai tentar. Vamos lá, agora a gente já sabe mais ou menos onde é que fica a entrada. Beleza. Só tem que desviar daquelas plantas que dão veneno. Ok, eu queria dar um repair aqui, só que não rola, né? Então tá, vamos lá, vamos lá. O que temos aqui? Eu tô escaneando essa planta, isso não é legal. Vambora, bora, bora. PDA, tem um PDA aqui, ó. Pega, pega, pega. Beleza, peguei um PDAzinho. O que é isso aqui? Máquina de filtragem. Vai, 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 vai. Pega isso aqui. Vambora. Caramba, isso ia demorar demais. Beleza. Vamos ter que voltar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos só nisso aqui, só na estratégia. Ah, mas na verdade, calma aí. Eu também tô dando muito mole, eu acredito. Agora que eu me lembrei de uma coisa. Tá, tomei na cara ali, para de ser louco. Ok. Aqui eu acho que ferrou, hein? Aqui eu acho que não vai ser sucesso. É, não vai ser sucesso, eu acho. Não, vem por aqui. Ok. O que tem aqui? Cama de casal básica. Sério que eu tô escaneando isso? É sério, né? Ok, o que tem aqui? Vai, pega os dados aí. Beleza, peguei os dados. Vambora, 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 campeão. Tá, tô tomando uma surra aqui, belezinha. Vambora, vambora, bora, bora. Vamos, campeão, que tu vai morrer. Ih, agora acho que vai, hein? Agora acho que vou virar pra ter. Vambora, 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 vambora. Vou morrer. Vou morrer, morri, morri. Caraca, não, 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 não. Ih, eu morri, eu morri, eu morri. Ai, não. Tá, eu morri, mas eu escaneei as coisas aqui, né? Vamos ver aqui, acho que sim. Observatório, sala de scanner. Beleza, eu morri, devo ter perdido algumas coisas mesmo. Mas tá, tô considerando ainda sucesso. Beber aqui um cafezinho. Ok. O que eu tô aqui, eu tenho um rebriefer, conserva oxigênio inimigo com mergulhos profundos. Eu acho que eu podia usar isso aqui, só que quando eu uso... Eu acho que eu tomava dano de radiação, tenho certeza. Vamos lá, mas agora eu perdi minha caverna, né? Caramba, isso foi ruim. Tá, a gente tem aqui então um rádio, vamos ver o rádio. Opa, outro life pod. Flotation device is active, but we've got some big old fish in the water with us, and I don't know how long we're gonna last. We're close to the crash site, so bring radiation protection. Four out. Tá. Beleza. Ah, ele não consegue saber a localização exata, mas tem alguma coisa parecida ali, né? Vamos ver então aqui. Não, é aqui. Não, ele vai aparecer no mapa. Vamos pegar um cafezinho aqui, né? Esse café não serve pra nada, mas tudo bem. Legal que ele tá vazando no copo ali. Ah. Ok, eu não entendi ainda como é que usa muito bem isso aqui, eu acho. Temos problemas, temos problemas. Ok, eu tô começando a ficar... Não, peraí. Vem pra cá. Faz um rangão aqui. Faz um rangão, porque aqui... Meu cara tá com fome. Beleza. Vamos lá. Do nada me apareceu um café também. Show de bola. Comemos aqui, estamos melhores. Ok. Tá, então, como é que tá aqui nossa bag? Tá boa, né? 100 e 0. Vamos botar aqui... Isso aqui vai ser inútil, beleza? Vamos lá. Vamos perto. Cadê o 4, né? Bom, é por aqui, em teoria. Vambora. Vambora. Você sabe que eu não vou achar nunca, né? Aquela caverna que a gente tava. Tipo assim, não vou achar nem querendo agora. Mas vamos lá, né? Vamos lá, quem sabe não rola uma sorte. Vamos lá. Ok. Tá, onde que tá o Life Pod 4? Diz que foi perto do local da queda. Mas não achei nada.
Não, não era pra cá. Vamos lá, vamos dar uma procurada aqui, vai que a gente acha. Caramba, aquela caverna era a caverna do sucesso, hein? Era a caverna do sucesso e eu acho que eu perdi ela, o que é o pior. Tá aqui, eu já vi, na verdade. Aqui, beleza. Ok, né? Eu não vou achar aquela caverna nunca mais. É isso mesmo, né? Pô, joguinho, tu é sacana, hein? Vê, não tem nada, não tem nada. É, não tem nada aqui, hein? Ok. Eu não sei porque treme tudo por aqui. Eu não sei se eu quero descobrir porque treme tudo por aqui. Ah, eu tô sem energia. Vai, troca. É, não sei, mas eu tô num lugar muito escuro. Se vocês não estiverem vendo, imagina eu. Ok, vamos aqui pra superfície. Que isso? Jesus amado! Meu Deus! Nossa, corre, corre, pede pano, corre, corre! Corre, eu vou morrer, meu Deus, corre! Corre, pede pano, não olha pra trás! Não olha pra trás! Ele não tem como passar por. Caraca, que é aquilo? No, o Kraken, achei o Kraken! Tá, aqui ele não tem como vir, né? Caraca, um bicho vermelho da morte! Que susto! Tá, explode aqui, Aurora. Mata ele e mata eu, não tem problema. Caraca! Aquele bicho não tá me seguindo, né? Por favor, não. O bicho tá meio que me seguindo, sim. Tá, peraí. Vem por aqui, vai. Tá, quando você dá água, eu dou uns bug. Vai. Vai embora. Ok, que esse bicho não esteja me seguindo, por favor. Tá, entra aqui, vai. Isso, obrigado. Tá, eu posso fazer. Bom, a gente tem sal, vamos botar. Esse aqui vai ser o do. Da comida, na verdade. Temos. Aqui, vem. Quartzo, pá, beleza. É. Ah, eu tinha que fazer aquele negócio de água. Vai ser sucesso se eu fizer. Vamos lá, vamos subir aqui. Então, eu posso fazer esse negócio. Uma água aqui. Fazer um peixinho pra comer também. Tá, agora a gente come. Come. É, não dá pra tomar uma água, dá. Então tá bom. O que que precisa pra fazer? Não, a cama não quero. Lixeira também não. Onde que era, hein? Onde que era? Transmissor de energia, não é o que eu quero. Ah, aqui. Máquina de filtragem. Transforma água salgada em água potável. Beleza. Caraca, aerogel. Tudo bem, até aqui tava de boa. Agora. Ah, não. Aerogel não. Aerogel? Que é isso, caramba, hein? Vamos ver aqui se eu descubro o que é aerogel. Não tem aqui. Água, beleza. Bússola. Tá, termômetro. Olha, dá pra fazer um termômetro. Tá bom, vamos procurar aqui. Ferramenta guia. Solta discos holográficos. Mapear, beleza. Tá. Simote. O que eu tinha que fazer? Baía portátil de veículos. Ah, eu tenho que fazer a baía portátil de veículos, possivelmente. Beleza, última parte do cortador a laser, hein? Vai. Bora. Boa. Aí, consegui pegar. Boa. A gente pode até ver o que precisa e já começar a fazer, hein? Mas vamos lá, vamos continuar dando mais uma explorada aqui. Eu tô seguindo, pessoal, aleatoriamente, tá? Na verdade, não é aleatoriamente, estou no Nordeste em relação aonde a gente começa o jogo e tô indo pra ver o que que a gente encontra. Vai que aparece alguma coisa bacana. Tá, vamos continuar aqui. Ok. Tô aqui na. Vai que aparece alguma coisa, show. A questão é que vai aparecer umas criaturas medonhas daqui a pouco, sem dúvida. Tá bom, aqui tipo. Parece. Ok, vai, sobe. Parece que tem umas plantas ali que brilham no escuro. A chance de dar bobagem é grande. Vamos lá. Bora, pé de pano.
oxygen. Beleza, eu tô longe pra caramba, hein? Tá, a música do jogo ficou sombria. A música do jogo ficou muito sombria. É... caramba, o que tem aqui? Aqui parece ser uma nave, alguma coisa assim. Tá rolando um choque aqui. Tá bom, talvez tenha alguma coisa pra escanear aqui, será que não? Não sei. Aqui dá pra entrar? Dá. Oh, interessante aqui. Eu não sei se eu já estive aqui, creio que não. Vamos ver aqui. Não, não tem nada por aqui. Tá, aqui toma um choque. Tem alguma coisa aqui pra escanear? Não tem nada. Eu vi alguma coisa por aqui, não vi? Banco. Vou escanear um banco. Aí sim, hein? Vim até aqui pra escanear um banco. Era tudo que eu queria. Ok, sério, jogo? É sério mesmo? Tá, aqui não tem nada. Aqui não tem nada. É isso mesmo. Eu vim até aqui, quase morri pelo jeito, pra achar um banco. Deve ser o banco, né? Ok, vamos lá, vamos recuperar aqui, vamos embora. Vamos mergulhar. Tá, noroeste, né? Vamos continuar. Vamos continuar mais um pouco, pra ver se a gente acha alguma coisa de útil. Qualquer coisa a gente vai embora. Tá, lá embaixo tem uns amigão. Eu quero só ver o que são aquelas plantas ali, que são diferentes essas plantas aqui. Tem umas plantas meio sinistras, né? Isso eu diria que plantas carnívoras, uma possibilidade boa. Tá. Vamos lá, o que é isso aqui? A chance de me matar é grande, hein? Pera aí, dá pra cortar? Não. Não dá, tá bom, vambora. Vambora. Depois quando eu fizer meu submarino, caramba, explorar esse mar aqui vai ser muito legal. Tá, tem alguma coisa lá embaixo, brilhando. Que é isso, hein? Uma planta? Não sei, não. Erva fantasma. Vai, vai, vai. Tá, sobe, sobe. Sobe. Não sei se vai dar tempo não, hein? Vamos, vamos, vamos. Bora, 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 bora. Sobe, campeão. Sobe. Eu tô muito longe. Eu morri, vou morrer. Não, eu morri de novo. Eu posso fazer essa baía portátil de veículos. Barra de titânio eu tenho, lubrificante tem. Célula de energia eu também tenho. Vamos ver isso aqui. Eu tinha célula de energia. Temos. Temos lubrificante, temos. E a outra coisa que precisava era a barra. O que tem aqui? Ah, em algum lugar temos aqui, barra de titânio. Tá, baía de veículos. Vamos ver aqui. Tá bom, vou fazer uma baía nesse lugarzinho. Caraca, demorado, hein? Ok, tá bom. Peguei uma baía de veículo que tá na minha bag. Tá ali no 5 aqui. Não entendi. Será que eu tenho que colocar ele aqui no mar? Solte o construtor de veículos. Tá, 5. Tá, soltei o construtor de veículos. Não, não soltei. Peraí. Soltei. Ok. Subir. Sobe. Ok. Que isso é estranho. Veículos. C-Mod. Ah, é que eu vou construir, beleza. Caramba, mais célula de energia. Vidro é fácil, chuva é fácil. Tá, pra fazer um C-Mod, eu só preciso então da célula de energia. Só. Usar baía portátil. Ok, né? Vamos lá. Vamos ver aqui embaixo. Eu não consigo fazer célula de energia ainda, eu acredito. Vamos dar uma olhada. Não me lembro. Ok, obrigado, obrigado, obrigado. Tem radinha? Não, não tem radinha. Vamos ver uma coisa aqui. Célula de energia. Por isso consigo. São duas baterias e um silicone. Ah, é fácil, não é nada demais, na verdade. Ok, em teoria agora a gente já tem tudo pra fazer um C-Mod. Vamos ver aqui. Não, não é aqui. Ok, vamos clicar aqui.
Com isso aqui a gente deve conseguir ir bem longe, na verdade. Já vai ajudar bastante a nossa vida. Temos tudo? Temos. Tá bom. Caraca, só estão construindo um submarino. Aí sim, hein? Tá, mas meu simoto tá caindo, por quê? Entrar no simoto. Aí sim, hein? Nossa, aí sim. Tá, ele tem energia, ele tem tipo shield, tem temperatura. Caraca, onde é que eu vou estacionar? Tem garagem pra isso aqui? Eu quero fazer uma garagem pra isso aqui. Eu saio. Tá, vou gastar energia, né? Tá com essa luz aí. Ok, vamos dar uma olhada aqui. Vamos liberar a bag. Não, não é aqui que eu quero fazer. Esse aqui. Tem que fazer mais armário depois, hein? Mais armário, muitos armários. Eu tô começando a ficar com fome. Tem rangão aqui? Eu cliquei no botão errado, né? Não, não tem rangão. Vou ter que fazer. Beleza. Vamos clicar lá pra ver o que, que o rádio vai dizer. This is Officer Keen in Light Pod 19. Tá. The captain is gone. I have assumed command. Ok, é o capitão da Aurora. The captain did was give me coordinates for dry land. We regroup 1.5 kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat. Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates. Puxa, agora nada. Ele tá dizendo que ele, o cara sumiu, enfim, que ele assumiu agora como capitão, como, né, o responsável, e que eles estão a sudoeste, se não me engano. Tá, tem alguma coisa lá, ó. Segundo comandante, beleza. Aí, agora a gente pode ir no nosso submarino, tranquilo. Ele não dá tiro, né? Não, não dá tiro. Uma pena que ele não dá tiro. Vamos indo. Bom, mas eles podem me atacar ainda, né? Então a gente tem que tomar cuidado. Em teoria aqui eles podem me matar, eu não mato eles. Mas eu posso ir em uma alta profundidade. Alta, né? Ou baixa, enfim. Vocês entenderam, né? Vamos descer aqui o máximo que der. Tá, uma vegetação aqui. Ah, tinha um pod que falava que tava numa vegetação vermelha, hein? Poderia ter um pod por aqui. Depois eu posso dar uma procurada, se for o caso. Tá, não tô achando nada, né? É, não, mas tem algum bicho aqui, com certeza. Cadê? Cadê? Tá um bichão ali. Ok, por que que some, às vezes, do mapa? Ok, sumiu a marcação. Ah, eu tô batendo? Tô batendo, acho. Tá, parei. Ok. Cadê a marcação que tinha aqui, hein? Sinal do 19, ok. Tá, isso. O problema é que tem um bicho aqui, né? Ali tá a marcação, beleza. E cadê o outro? Que eu não vejo. Vou fazer o seguinte. Aqui. Pinta de amarelo. Amarelo. Se eu... Não? Aqui tem alguém... Os bichos estão me batendo ainda, né? Porque pra mim é alegria isso. Tá, eu tô tipo bem fundo aqui. Ok. O amarelo sumiu. Legal. Legal o jogo. Que isso, hein? Tá, tem umas... Aqui. Vai. Vai aonde, cara? Do outro lado. Onde é que é esse negócio? Eu acho que eu tenho que ir por cima ainda, hein? Vambora. O bom é que esse negócio é extremamente resistente. Bom, espero que dê pra dar repair, essas coisas. Porque senão, né? Já viu. Caramba, esse cara tá muito longe. Vai lá, campeão. Vambora. Tá, eu ainda não tô vendo nada. Ah, eu tô começando a tomar dano. Tá, é, né? O cara tá lá em... Nossa, o cara tá lá embaixo. Ok, né? Tipo, não tem como chegar no cara, tem que conseguir alguma coisa melhor do que isso. Possivelmente. É, tipo, é lá embaixo, ó. Mas eu vou começar a explodir. Vamos ver.
Dano iminente no casco. Subo o mais rápido possível. Tá. É... O problema é que eu tô morrendo, né? Tá, não, peraí. Sobe, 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 sobe. Sobe, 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 sobe. Não vai dar certo. Não vai dar certo isso aqui. Vai, sobe, sobe. Sobe, campeão. Sobe. Vai, vai que tu consegue. Eu vou perder um simote de graça. Ok. Ok. Tá, tá dizendo que aqui não tem muita vida. Beleza. Fazer o seguinte, vem pra cá. Ok, vamos por aqui. Eu realmente espero que eu consiga fazer isso. Cadê? Aqui. Não, não era isso que eu queria fazer, não. Eu queria pegar isso aqui e consigo... Não consigo reparar? Ah, não. Tem uma de reparo aqui. Cadê minha arma de reparo? Arma de reparo, construtor aqui. 5. Não, botão errado. Ah, eu fiz certo? Acho que sim. 5. É tipo assim... 5. Consertar. Beleza, tô consertando aqui. Show de bola. Então... Se eu for lá embaixo, eu vou morrer, certeza. Mas dá pra reparar. Beleza, então tá. Tem alguma coisa... Ah, tem uma água aqui voando. Voando, né, Crash? Porque tu é um gênio. Pera aí. Pega essa água aí, vai. Cadê a aguinha? Cadê a aguinha? Pega. Beleza, pegamos aqui. Caramba, então como é que eu vou fazer pra ir lá? Eu teria que ter alguma coisa melhor do que... Do que um Seamoth? É, pelo jeito sim, né? Tá, então vamos deixar isso aqui, em princípio, aí pra trás. Porque, né? Vamos voltar. Caraca, quando vira um bicho gigante, você já me apavora. Mas não, esse aqui é de boa. Esse aqui é amiguinho. Eu acho que é amiguinho, né? Não me atacou ainda. É, não vejo bocas, então tá bom, né? Tá, então com a gente pode agora, a gente pode fazer uma arma laser, só que eu preciso de diamante. Pra pegar o diamante, eu tenho que ir lá naquela ilha e pegar diamante. É, eu acho que eu vou ter que ir lá mesmo, não vai ter jeito. Galera, eu vou terminar meu vídeo por aqui, então vou procurar diamante, vou dar uma farmada em itens aqui pra gente melhorar. E vamos lá, galera, vamos lá, que agora a gente encontrou uma criatura gigante, a gente tem que pegar a arma, tem que conseguir essa arma que corta laser pra abrir uns lugares que eu não tô conseguindo acessar e conseguir ir lá pra Aurora. Se você tá gostando, deixa aquele like, coloca um comentário e te vê no próximo vídeo. Valeu!